Eu só tenho que tomar a frente, não tenho mais nada. És tu? Aqui? Eu não fui para aí. Olha lá. Chefe, eu vou ter que ir para a gente. É o Luiz Felipe, né? É. Dá pra falar com ela. Foi uma emoção muito forte, mas ele continua presente, ele continua connosco, embora não esteja fisicamente cá, mas eu, como eu disse, os reis são eternos e ele foi o verdadeiro rei e é o verdadeiro rei. E a nível de Portugal foi o maior embaixador e o melhor futebolista de todos os tempos, para mim. Dentro do campo, integrava-se com paixão para alcançar a vitória. Representou a seleção nacional com uma dedicação sem limites. Todos recordamos o dia em que saiu do campo em lágrimas, chorando por Portugal. As lágrimas de Eusébio, nesse dia, são as nossas lágrimas no dia de hoje. O país chora a sua morte. O país está oficialmente de luto.